Saudações a todos os espectadores da Península do Catar. Estamos no Circuito Internacional de Losail, a poucos quilômetros da cidade de Doha. Em poucos momentos, vamos para a pista acompanhar a largada dessa corrida da MotoGP. Vamos ver a transmissão ao vivo do grid de largada, onde já está tudo pronto para a corrida começar. O sol já se pôs sobre o deserto do Catar, e a areia que o vento empurrou para a pista vai dificultar a aderência dos pilotos nas primeiras voltas da corrida. A temperatura caiu bastante em relação a hoje à tarde, então várias equipes preferiram usar pneus macios. Os pilotos terminaram a volta de aquecimento e Fábio Quartararo vai começar na pole position. Em alguns instantes, o Grande Prêmio vai começar. Thank you.
Enquanto esperamos as câmeras nos levarem até as estrelas da corrida no parque fechado, vamos dar uma olhadinha na classificação final da MotoGP. As câmeras vão nos levando até o vencedor da corrida, que está no parque fechado fazendo a festa com os mecânicos. Se continuar assim, vai ser difícil para os adversários alcançarem esse cara. De semana movimentado, mas chegou a hora de celebrar os três pilotos da MotoGP que conquistaram as primeiras posições. O público ovaciona com razão. Os pilotos nos proporcionaram uma corrida fabulosa.